the dawn of time, the armies of heaven and hell have waged an endless war. Drawn to the conflict was the Charred Council, an entity bound by ancient laws to preserve order and balance. It held that any great power, unchecked, threatened the very fabric of the universe. In time, heaven and hell came to honor the Council and its laws, for none were beyond the swift and terrible justice of the Council's enforcers. A fearsome brotherhood known as the Four Horsemen. Amid the turmoil, the first humans emerged. The Council foretold that these weak but cunning creatures would someday be integral to the balance. Thus, a third kingdom was named. The Kingdom of Man. By order of the Council, a truce was forged between heaven and hell. The Great Pact was bound by seven seals to be broken at the appointed time, when man's kingdom stood ready for the End War. A battle that would bring balance and determine the ultimate fate of the three kingdoms. Foda galera, aqui é o Spider do canal Spider Game, trazendo um clássico aí pra vocês aí. Nada mais é que o game Darksiders. Game aí da finada THQ, cara. Que game legal, cara. Eu lembro que eu nunca cheguei a terminar Darksiders na época que saiu. Eu joguei pouquinho só. Já tem tanto tempo, eu nem lembro mais como que é o jogo. Mas Darksiders é um game que eu lembro que na época fez um estardalhaço. Parecia ser bem interessante. E vou fazer uma jogatina aí pra vocês aí. E se rolar, até quem sabe eu faço um gameplay do game completo pra vocês aí no canal. Vamos ver. Infelizmente a THQ, como eu disse, é uma... já é finada a THQ, né? Porque não existe mais a THQ. O que é muita sacanagem, cara.
treino no modo pica das galáxias ali pra enfrentar o monstrão. Da hora, cara. Esse game aí é hack and slash. Na época desse game, se eu não me engano, saiu bastante games nesse mesmo naipe de hack and slash, então não é algo muito novidade não. Eu jogo com Guerra, como vocês podem escutar aí, né? É um dos quatro cavaleiros do Apocalipse. Eu cheguei a jogar tanto Darksiders 1 como Darksiders 2. Nenhum dos dois eu cheguei a terminar, mas eu lembro que o Darksiders 2 eu cheguei bem mais longe. O Darksiders 1 eu joguei bem pouco. Se joguei muito, no máximo foi essa só primeira tela aqui. E olha lá. Jogando aí com legenda em português, vai ficar bem mais simples para vocês entenderem a história aí. O que é um foco bem importante mesmo do game, tá? A história é bem interessante. E o Guerra é um daqueles famosos personagens ultra fucking forte, né? Estilo Dante do Devil May Cry, o Kratos do God of War. Então é aquele tipo de personagem que destrói tudo mesmo. Uma coisa que eu reparei assim, diferença do Darksiders 1 pro 2 quando eu joguei, foi que o Guerra é bem mais travadão se comparado com o Morte, que é o segundo cavaleiro do Apocalipse do Darksiders 2. Não sei se quando eu joguei o 2 eu levei algum spoiler do final do 1, porque como eu disse, eu não tinha terminado o 1, mas vamos ver, né? Se rolar, como disse, rolar, eu faço o gameplay completo do 1 e do 2. Nossa, o cara pegando aqui, mano, que merda. Nossa, violentando os anjinhos. Parte o bichão no meio. Nossa, seu bosta. Já era. Ó o demoninho aqui, ó. Já era. Mais demoninho. Esses demônios básicos aí é básico mesmo, né? O que mais aparece, hein? Perdi uma barrinha de gás ali, que merda, mano. Morra! Seu bosta!
Já era. Ô, carai. Sobe. Sobe. Ah! Daqui a pouco, tchau. Daqui a pouco, tô ocupado agora, tchau. Vou buscar ela, tá com pressa, colega. Agora não, agora tô ocupado, mano. Não, já desliguei. Ela vai levar. Olha, mano, que porra é essa? O bagulho bugou feio aqui, cara. Esse capiroto aqui parado. Olha, que bugada feia. Maluco. Isso aqui me dá uma certa nostalgia a God of War, cara. Só que aqui, no caso de não ter vaso, tem esses bagulho pra gente destruir. Já era. Mais demônio. Agora fechou, estilo Devil May Cry. Nossa, destruindo tudo, mano. Vai! Morre! Não, cara, aí os caras me cercando aqui. Que bosta! Passar o rodo geral aqui. Já era. Já era. Foi. Bora lá.
Eu vou destruir tudo, tudo. Nossa, um bichão grudado ali no helicóptero. Ai, mano, que merda. Esqueci disso aqui. Fazer um strike agora. Agora ver geral agora. Já era. Nossa, mano. Partiu o bichão em dois. Nossa, que merda foi essa? Isso aqui vai dar trabalho pra galera da limpeza, hein, cara. Essa cidade não tá muito limpa. Cadê a galera da rua? O pessoalzinho ali passeando, levando a família.
horsemen, you fuck at the law. No call was given, yet the destroyer marched, and there you were found, under his black banner, if the claims are true. To hell with your claims! The seals were broken! I was summoned! Then where are the other horsemen? Were they not summoned as well? The seven seals are hidden, as they have been since the pact was forged eons ago. All of them intact. There was no call. You aided the Dark Ones, broke a sacred covenant that has doomed mankind, and threatened the balance. Do you deny it? When I rode, heaven and hell were already at war. Abaddon was there. He knew something. Abaddon fell, fighting off the chaos you unleashed. I fought powerless against the demons, and still you accuse me? Your defeat proves nothing. Likely the Destroyer cast you aside when he was finished with you. You have defiled the law, Horseman. You will be punished. I serve only the Council. Only the Balance. As the Horsemen always have. Send me back. I will punish the ones responsible. How? What hope do you have against the Destroyer's armies? You are powerless. Then I will fail, and the demons will have carried out your sentence. Very well. You will return to the Earth. But you will be watched. Come forth. Enough! Rise, war, and arm yourself!